Eu acho a vida surpreendente. Conhecemos tanta gente, passam tantas pessoas pelo nosso caminho, gente boa, gente mais ou menos, gente péssima, gente de todo jeito. Agora, se tem um tipo de gente que é pior que gente péssima, é gente que vive reclamando. Para essas pessoas, a vida é uma eterna rotina. Elas não sabem apreciar as emoções da vida. Se tá sol, reclamam do calor. Se tá nublado, reclamam do frio. Se tem ovo frito, sentem falta do bife. Se tem ovo frito e bife, ainda dizem que o feijão tá frio. Gente assim tá sempre carente, precisando de elogios e ajuda para se sentir melhor. E eu acho a vida sim surpreendente, mas a melhor coisa que podemos fazer é nos livrar de gente negativa, gente que só reclama, pois essas pessoas são tão tóxicas e contagiosas que podem acabar fazendo a gente ver a vida de uma maneira chata e cinzenta. Gente que reclama é gente muito perigosa.